Pois é, Paulo, isso mesmo. Estão sem receber esse Apiracema, que vai de novembro até fevereiro, esses 4 meses, e os pescadores, eles têm direito de receber esse seguro defeso enquanto eles estão parados, sem o trabalho deles. Então, são 4 parcelas no valor do salário mínimo que eles têm direito a receber mensalmente. Porém, Paulo, não estão recebendo esse benefício. Desde 85% dos pescadores apontam que eles não estão recebendo esse benefício desde o início da Piracema. E segundo o advogado, Paulo, da associação, esse benefício era analisado antes pelo Ministério do Trabalho. Só que agora ele está sendo analisado por 3 órgãos, que é o INSS, o Ministério do Trabalho e também a Caixa. Que por isso está havendo um erro de comunicação entre eles, e segundo o advogado, esse está sendo o problema que está atrasando aí o pagamento dos pescadores. E eles reclamam, né, Paulo, que mesmo esse benefício em atraso, as contas não estão parando de chegar e está sendo ficando comprometido, né? Com certeza, João. Situação delicada porque o pessoal não pode trabalhar, né, enquanto está aí a época de reprodução dos peixes, a época da piracema. Então, não conseguem receber aí o seu salário. É um salário mínimo, né? Tão pouco, mas que faz tanta diferença aí para esses pescadores. Lembrando que para receber o seguro defeso, ele precisa ser um profissional registrado, ele paga a mensalidade, né? Ele todo mês ele faz a sua contribuição para poder ter esse dinheiro de volta aí em 4 parcelas do salário mínimo durante a época do defeso da Piracema, e eles não estão recebendo. A gente já vai chegar em fevereiro aí, já vai acabar o período da Piracema. E aí, como que nesse pessoal consegue pagar as contas de 4 meses, né? Muito, muito grave essa situação, né, João? Muito delicado, Paulinho. Isso aí é uma queixa deles que afirmam assim pagarem as contas certinho, pagar todo o que eles têm o direito, né, de receber e não estão recebendo aí o Piracema. Também, Paulo, tem uns que queixam que já estão há 4 anos sem receber, desde 2019. Muito delicada essa situação aí. Complicado, porque a gente tinha, né, uma situação de fraude, né, nessa questão da carteira profissional de pescadores. Porém, realmente esses profissionais que a gente está falando aqui são outros profissionais. Eles são cadastrados em uma associação, eles pagam a sua mensalidade, eles têm a carteira, né, profissional de trabalho aí e merecem receber. João, e vindo agora aqui para